dia, meus pequenos, tudo bem com vocês? Aqui é a Pro Monique. A atividade de hoje é essas aqui. Separem ela e vamos lá fazer. Vocês sabem me dizer que imagem, que desenho é este? São velas. Temos aqui quantas velas? Contem comigo. Uma, duas, três. Façam assim com o dedinho. Três. Um, dois, três. Ou assim, se for mais fácil. Um, dois, três. Temos três velas de tamanhos diferentes, de larguras diferentes. Olha, temos uma que é fina, uma que é grossa e outra que não é nem tão fina, nem tão grossa. Ela é mais ou menos, ela é média. Então, na nossa atividade, iremos pintar de verde a vela mais fina e de amarelo a vela mais grossa. Separem aí o giz de cera verde e amarelo e me digam qual é a vela mais fina e qual é a vela mais grossa. E vamos lá pintar! Vamos lá! Iremos pintar a vela mais fina de verde e a mais grossa de amarelo. Prontinho, as nossas velas estão pintadas. A mais fina está pintada de verde, a mais grossa está pintada de amarelo. E aqui a mediana não pintamos. As velas, elas servem para iluminar quando a luz acaba ou quando está muito escuro em algum lugar. Utilizamos ela para iluminar os locais, colocando fogo na sua pontinha. Criança não deve mexer com fogo. Esta foi a nossa atividade de hoje. Um beijo e até o nosso próximo vídeo. Tchau, tchau!